Elon Musk, sul-africano que com apenas um tweet consegue ganhar bilhões e bilhões de dólares. Vou contar tudo nesse vídeo, mas antes de mais nada, inscreva-se no canal, ative as notificações para você não perder nada. E sempre falamos de Elon Musk porque é um homem que está sempre ali em alta e qualquer coisa que ele fale, qualquer atitude que ele toma, o mercado mundial se agita tanto para cima e tanto para baixo. Na verdade, ele é uma das figuras mais importantes e emblemáticas do mundo, que você goste ou não, ele é sim o criador do PayPal, SpaceX e também da Tesla. Mas vim falar hoje um pouquinho das coisas que aconteceram recentemente aí no mundo de criptomoedas e também no mundo de negócios. Recentemente, Elon Musk foi no Saturday Night Live. Ele foi um dos apresentadores. Esse talk show aí está no ar nos Estados Unidos desde 1975 e ele foi convidado a apresentar o programa. O programa não foi tão bem e algumas piadas que ele tentou introduzir acabou fazendo com que muitas coisas caíssem, como a Dogecoin, que é uma criptomoeda que ele estava falando antes que era legal e tal. Ele fez uma piada e teve um crash, caiu 40% na hora que ele falou. Logo depois, em minutos, foi caindo, e ao longo do dia caiu 40%. Ou seja, uma fala que vem para o lado negativo cai demais e uma fala para o lado positivo ela sobe muito. Ele também assumiu que tem Asperger, que é um transtorno de espectro autista. Então ele falou isso no programa e é a primeira pessoa com esse transtorno a apresentar o Saturday Night Live. Então também foi uma coisa ali que acabou chocando e entrando nas mídias. Muita gente pode gostar ou pode não gostar dele, porque realmente ele faz um monte de asneira, na minha opinião, e na opinião de muitos, mas também faz coisas boas. Também ele está criando missões para o espaço, para explorar, para tentar melhorar algumas coisas. Tem os carros elétricos da Tesla também, para diminuir o aquecimento global e várias outras coisas. Sim, tem muitas coisas boas, mas também essas falas acabam gerando especulação. Para ele, que é bilionário, tem muito dinheiro, é bom, né? Uma especulação dessa, ele sabe que vai falar que vai cair, ele pode vender. Ele sabe que vai falar e vai subir, ele pode comprar. Foi o que aconteceu com o Bitcoin logo no começo de 2021. Ele falou que era boa, que era o futuro, etc e tal. Comprou e subiu aí 10, 15, 20, 30%. Agora, recentemente, ele falou que não vai usar mais Bitcoin para vender os carros da Tesla. E o que aconteceu? No mesmo dia, quase na mesma hora, caiu 10%. Então, tudo que ele fala sobe e desce assim muito fácil. E óbvio, né? Ele sabendo das coisas, ele pode manipular facilmente o mercado. O mercado financeiro, o mercado de qualquer coisa. Tanto que em um dia ele consegue ganhar 1, 2, 3, 10 bilhões. E ele consegue também antever quando ele vai perder, então ele pode vender. Óbvio que não tem nada explícito dizendo isso, mas ele como uma figura ali bem emblemática que com um tweet sobe e um tweet desce, ele consegue ali manipular bem o mercado. Lembrando também no começo de 2021, ele simplesmente mudou o perfil lá do tweet dele e colocou do Twitter dele e colocou hashtag Bitcoin. Aí o Bitcoin também valorizou uns 15, 20%, ou seja, tudo que ele toca ali pode subir ou descer de uma forma assim absurda. Lembrando que ele também gosta de aparecer, já apareceu em vários filmes. Um dos que eu vi recentemente que tinha que ser ele, uma festa lá com o James Franco, ele aparece, então ele gosta muito de aparecer. Vamos ver os próximos passos de Elon Musk e do mercado, não só o mercado financeiro, também o mercado de criptomoedas, que ele tem ajudado bastante ou a impulsionar ou a descer e ver o que vai acontecer. E a Dogecoin, que surgiu aí como uma brincadeira de um meme de um cachorro, acabou sendo muito conhecida porque ele falou e acabou também caindo muito porque ele falou. Então assim, um adendo, tome cuidado na hora de criptomoedas, na hora de investimentos assim, muito voláteis, porque qualquer fala de qualquer pessoa muito influente igual Elon Musk pode acontecer um caos ou também pode enriquecer. Provavelmente muita gente enriqueceu graças ao Elon Musk e muita gente já deve ter entrado à falência também. Então coloca aqui nos comentários o que você acha do Elon Musk. Você já conhecia? Você acha ele uma boa pessoa? Acha que ele faz essas coisas de propósito? Não, enfim, coloca aqui. Eu particularmente gosto bastante de algumas atitudes dele e outra acho que ele é gente como a gente ou até às vezes pior. Porque sendo uma pessoa pública não pode falar tanta besteira que vá
interferir bastante aí no mercado, né? Então, beleza? Inscreva-se no canal, ative as notificações, tem vários vídeos aqui do lado falando de investimento, outras coisas, investimentos bem mais seguros do que criptomoeda e essas criptos que sobem 10%, 15.000% no ano e depois sai caindo aí também. Valeu? É isso aí, um grande abraço, fui!